Conforme prometido, ó, Marelão, no vídeo passado vocês viram passado ou retrasado, não sei qual a sequência que tá saindo para vocês aí, mas promessa é dívida e tá aqui. Esse caminhão, Scania novo, tá com rádio Taranis, é um caminhão que tá com bastante acessório, eu vou mostrar para vocês em detalhes esse caminhão, só para vocês terem ideia de quem tem conhecimento, ele usa 14 canais. Então tem muita função, praticamente todos os botões do rádio tá sendo usado. Principalmente na parte de iluminação, porque o dono gosta de um LED, viu? Beleza? Então vamos lá, chega mais perto aí. Esse módulo tem umas coisas diferentes aí para mostrar para vocês. Eu não mostrei esse módulo ainda, esse módulo é o FireGear. É um módulo que tem umas funções bem legal, tá bom? Vamos lá. Vou colocar um cavalete aqui para não ter risco de acidente. E vamos começar dando partida aqui, ó. Olha o volume. Um diferencial do módulo já é o volume de som, ó. Eu não tenho aquele botãozinho de volume no caminhão. Eu consigo controlar o volume aqui pelo rádio, ó. Bem bacana, né? Escutem o som do caminhão. Turminha, bacana, vou fazer, né, a questão do som de novo para vocês observar um detalhe interessante que tem no módulo. Se eu não encher a turbina aqui, ó, se eu não deixar o stick até o som do motor encher a turbina, ele não canta a turbina. Olha que legal, ó. Ó, vamos lá, ó. Não vai, ó. Agora vai, ó. Vocês viram que bacana essa função? Ele pede, dá para saber a hora que ele vai cantar. Se você não acelerar para ele encher os canos, ele não pia a turbina. Beleza? Então isso aqui é uma função do módulo, né? Outra função do módulo é para desligar. Liga e desliga. E a buzina dele. Vamos para a parte de iluminação agora. Ele tem os LEDs diurno aqui, ó. Eu tenho a função de deixar ele aceso ou colocar ele para piscar. Eu tenho a seta aqui, ó, no LED.
Agora, a iluminação dele mesmo, do farol baixo, luz de posição primeiro, que são as luzes indicativas de posição. O segundo estágio dele eu tenho farol baixo e depois eu tenho farol alto. Tem um farol de milha, tudo independente nas chaves, ó. Em milha, onde eu ligo e desligo. Tem o quebra-sol e o spoiler independente, ó. E tem a cereja do bolo, que é o efeito que o Scania faz, né, ó. Posso deixar ele todo ligado. Posso deixar ele fazendo o efeito sozinho. Não estou mexendo chave nenhuma no rádio. Posso deixar ele aceso cruzado, ó. Vou dar um toque, ó. Acendeu. Acendeu. Beleza? Outra cereja do bolo que esse caminhão tem. Foca lá dentro, João. Olha o painel, turma. Vou ligar o painel dele. Painel aceso. Eu não sei se vocês vão conseguir ver daí. O RPM. Eu vou acelerar o caminhão. Bacana, né? O contagiro do RPM ali é proporcional à aceleração. A seta lá dentro, ó, seta para a direita, seta para a esquerda. Fica ruim a imagem aí, ó, o celular está distorcendo. Vamos dar um 360 nele aí, iluminação do quinta roda, iluminação traseira. Uma outra coisa bacana desse módulo é a velocidade cruzeiro, turma. Eu só acelero aqui, ó. Ele anda sozinho, ó. Se eu achar que ele tá andando muito rápido, eu posso frear aqui progressivo, ó. Tudo para baixo freia. E só um toquinho para baixo diminui a aceleração dele, ó. Vou dar ré agora, ó. Se eu achar que ele tá muito rápido, ó, eu consigo diminuir aqui, ó. Parei, ó. Aqui em cima da bancada não dá pra brincar muito porque é perigoso, né, também. Beleza? E o detalhe do caminhão é as rodas pretas, né? Olha as rodas na preta do bicho aí, que animal. Pra tirar um pouco do amarelão. Tubo do Scania. Tá com pneu cravudo na tração, né? Caminhão diferencial. Também um loop aqui, ó. Trava de cabine, capa de câmbio, a luzinha de quinta roda. E você só, essa capa lateral. Detalhezinho, tá bem equipado. Buzina de metal, tá bem completo. Turminha,
fazendo uma pausa no vídeo rapidinho para falar que a rifa ainda está em andamento, tá? Se você não adquiriu o número, corra lá, tá quase finalizando, não fica de fora não, tá bom? Então é isso aí, turminha. Quem gostou, se inscreve no canal aí, deixa um joinha pra gente, isso ajuda bastante, fortalece o canal pra gente continuar colocando vídeo pra vocês aí. Um abraço pra todo mundo, com Deus e tudo de bom.